vamos aprender a fazer essa fogueirinha aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho esse efeito porque eu tenho aquele boneco tocha humana, então ele vem com esse efeito aqui de fogo. Para você, se você tiver um efeito aí de outra figura que sirva de fogo para a fogueira, melhor. Agora esse daqui que vai ser o foco da nossa fogueira, tá bom? Então, pra gente fazer esse suporte, que vai ser as madeirinhas, a gente vai precisar de madeira mesmo. Aqui essas daqui eu já cortei, tá? E elas vão ficar assim, depois que você cortar. E o que você pode pegar? Um galho de alguma árvore seca que tiver aí perto de você, certo? Então, esse material. Aqui eu peguei um outro tipo de madeira, mais escura e tal. Mas eu não vou usar essa não, vou usar essa aqui. Beleza? Então, o que a gente vai fazer? O que a gente vai precisar para fazer essa fogueirinha aqui? Basicamente de cola quente. Outra coisa, galera, tem esse tipo de fogueira, tá? Mas a gente vai aprender. Esse daqui é um tipo de fogueira mais simples. Você só vai usar cola quente e as madeirinhas e depois você vai pintar, tá? Esse daqui eu toquei fogo mesmo para o efeito ficar mais real. Mas eu não aconselho vocês a tocar fogo nas madeiras, que você pode perder o ponto e queimar tudo. Entendeu? Eu fiz o fogo controlado, então eu consegui atingir o ponto que eu queria aqui, ó, tá? Mas depois eu pintei de preto também, não ficou só carvão não, eu pintei de preto também, tá? Se você não quiser tocar fogo, você só pinta de preto e pronto. Agora, esse outro tipo de fogueira que a gente vai fazer é diferente. Por quê? Porque eu vou colocar uma lanterna embaixo, tá? Pode ser essas lanterninhas aqui, ó. O que a gente quer é fazer o efeito acender, tá? Então eu vou colocar essa lanterna embaixo. Então eu vou começar a colar em volta desse TNF todas as madeirinhas e depois eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar. Legal? Então, galera, eu já dei uma arrumada aqui para vocês verem basicamente como é que vai ficar, tá? Dá pra ver aqui, ó, que a luz vai passar por aqui e o efeito vai ser encaixado aqui. Eu vou ligar aqui a lanterna para vocês verem como é que vai ficar. Olha aí a lanterna ligada, como que o fogo dá uma vida, né? E aqui, ó, eu coloquei ela mais embaixo, ó. Vou dar um jeito de vocês verem ela ali, ó. Agora eu tô subindo ela, tá vendo? E vou descer um pouco mais pra não dar pra ver nada embaixo, porque aqui tem TNT, entendeu? Dentro da fogueira tem TNT pra não espalhar luz entre os pauzinhos, tá? Então aí eu revesti de TNT. O objetivo era não espalhar a luz, porque poderia sair pelas frestas dos pauzinhos a luz. Então para não sair eu revesti de TNT e agora tá beleza aí, ó. Olha lá como é que ela tá iluminada. Tá vendo? Ó, em cima da luz, fora da luz, em cima da luz, fora da luz, para vocês verem a diferença. Beleza, galera?